Pelo amor de Deus, me liberte dessa prisão eterna, seu robô. Por favor, me liberte desse inferno. Meu Deus, valeu cada segundo! Minha mão tá tremendo, eu não aguento mais! Ai! Eu vou ficar sentado aqui pro resto da... Eu vou sentar aqui pro resto da minha vida. Eu vou sentar pro resto da minha vida aqui. Meu coração tá pulsando muito, mano. Meu coração tá pulando, velho. Eu não tô... Eu posso abrir o chat de novo? Eu tô com o chat fechado desde as 9. Ai.